pressão modificada, uma 5.5 para 22. Uma 5.5 modificada para 22. Eu fiz ela modelo riff. Top de linha, ó. Armou. Uma trava de segurança. Vou montar ela aqui pra vocês verem. Ficou curtinha, dá pra deixar na mochila agora. Dá pra ir no mato, desmonta ela, bota na mochila. Nem dá pra perceber que tem arma na mochila. Nossa. Tem uma QGK 5,5 modificada para 22. Tem uma balinha estourada ali já. Vou ter que dentro de casa, né? Não tem como atirar, né? Ó. Top demais. Esse modelo é novo, né? Eu que inventei. Não tem ninguém na internet com esse aqui. Esse aí eu que fiz. Não queria, como eu não sei fazer a coronha, daí eu preferi usar a coronha da espingarda mesmo. Daí tive que fazer esse modelo aqui, ó. Daí não precisa fazer aquela coronha de madeira que nem os caras fazem. Mas ficou show de bola. Mini alça. Top demais. Bem pequenininha. Já a malinha dela já tá bem certinho na mochila. Show de bola.